Olha uma cena. Isso é como professor.
Mais um carro, pessoal. Vou conseguir um. Foi. Não, vocês não. Motor aqui.
tô na rua errada, cara. Eu tô na rua errada. Sempre eu me perco aqui nas entregas, velho. Primeiro dia de trabalho aqui, né?
Vlog 960 total. 960. Vlog Brasil. Rede não.